Bom dia, e agora pra quem vai ter uma semaninha de férias? Vim viajar agora pra dar uma curtidinha. Viajar, amarrar mulher. Muito bom dia, meus amigos. Olha só, agora vai começar a saga, a mini férias que a gente vai ter agora, né? Verdade. E adivinha só, o destino é internacional. Não Estamos conta, indo. não conta. Conto sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou contar para vocês o destino quando eu chegar só. Tamo simbora. Galera, já chegamos no nosso destino, hein? Olha só. Vou já revelar qual é. Estamos. Estamos no Chile. Olha só. Galera, a gente tá no Chile, a gente vai passar uns dias aqui. A gente vai ficar no Chile e no Peru. A gente vai pro Peru conhecer todos aqueles lugares legais. Os Incas, Machu Picchu, Machu Picchu. E a gente vai conhecer tudo aqui. Mas a gente encontrou o cara do Jorge Mateus lá no. Ele falou pra gente ver ele lá no Vale Nevado. O Vale Nevado é o lugar que tem os bondinhos lá no gelo, que o pessoal faz snowboard. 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 Ou pra quem não sabe, snowboard em espanhol é snowboard. Em diversas partes do Chile, então o sotaque fica diferente. Tem lugar que fala assim, snowboard. Outros falam snowboard. Outros falam longboard. É diferente um lugar. E eu tô muito feliz que a gente tá conhecendo um lugar diferente. Eu sempre tive vontade de vir aqui, sempre vontade de conhecer da neve. E vocês vão ficar acompanhando. E eu espero que vocês acompanhem mesmo, porque o pacote de internet em outro país é caro, bem pouquinho. E mas sabe quanto é? 7 dias aqui. 300 conto a internet. Eu tô falando, é sério, é bom você olhar esses, né? Porque é bom. Você tá fofa, se não for pra ser assim, nós nem namora, é? Quais são suas expectativas pra essa neve? Muita neve, né? Muita neve? Aí tá feliz, não, cara? Não. Isso. E você? Então, amor. Apesar do voo atrasar um pouco, né? Minha filha dormiu, foi na mesa, babou, foi tudo. Galera, olha o quartinho aqui. Aí sim. Espelhozinho, não sei o que e tal. Vou mostrar aqui a vista pra vocês, olha. Vista pro mar. Pronto, aí sim, patrão. Aí na escuro. Isso daqui que eu amei. Muito massa. Que eu acabo de deitar. As costinhas ficam, que era torta, fica todo até doido. E a caminha, acaba de tirar uma ondinha. Bem fofinha. Parece a cama de um cachorro. Bonzinho. Abajur. Só que é.